O Superior Tribunal de Justiça pode julgar ainda hoje o pedido de liberdade para Roger Abdelmassi. Ele é acusado de estuprar 56 mulheres. A repórter Ananda Apple está na delegacia onde o médico está preso na Zona Norte. Bom dia, Ananda. Bom dia, Mona Lisa. O ministro Félix Fischer é que será o relator desse pedido de habeas corpus, que os advogados do médico entraram ontem em Brasília, ontem de manhã, no Superior Tribunal de Justiça. Um dia antes, esse mesmo pedido tinha sido negado pelo Tribunal de Justiça de São Paulo. A Secretaria de Segurança Pública ainda não confirmou se o Dr. Roger Abdelmassi vai ser transferido para o sistema penitenciário. Hoje é dia de visitas aqui no 40º DP e o filho dele, Vicente Abdelmassi, é que é o responsável agora pela clínica, já que o médico teve o direito de exercer a medicina cassado pelo Conselho aqui de São Paulo. Mona Lisa.